Em um novo capítulo do Estelar de Canal 13, Vértigo, uma de las invitadas que mais la a atenção e sem dúvida que Carla Valério. Y es que la modelo alguns dias estuvo hoje de la polémica tras ser sorprendida roubando em una tienda del sector oriente de la capital, lo que desencadenó que saliera a la luz la depresión que está sofrendo. Y como es costumbre en el programa, la pregunta del pueblo era más que obvia. Que está pasando em tu vida? Que a hora noticia por roubarem uma tienda. Li consultou uma persona anônima a Carla. La hermana de Álvaro Balero sostuvo que, ao momento de ser detenida Iba com a chaqueta, puesta esta Y poderia havê-la pagado. Pero explicou que seu psiquiatra lhe diz que pasam tantas coisas por la cabeça Y teu cérebro, la adrenalina, etc., que não sabe o que é pasou. Carla foi sincera e Y revelou que eu não tinha nenhum diagnóstico claro e que eu, a doutor, me disse que poderia ser bipolar ou poderia ser muito intensa. Pelo o levo dos meses em tratamento. Ademais, sostuvo que quando enfrentou a imprensa, prensa, sali como media dupada. Estava assim porque uma enfermeira me deu um diazepam para tranquilizar-me Y não me deram uma crise de pânico. Não entendi nada de lo que estava passado, fui uma situação super fuerte. Respeito a la depresión que padece, Señala ela que no sequer victimizaria que todo mundo tiene problemas, pero que decidiu acudir a um psiquiatra porque ia estava bueno e ia. Tengo três hijos maravilhosos, um marido y tendria que estar triste. Em relação a las declaraciones de su hermano, Álvaro, quien dice que seu marido estava pasando por una adicción, la modelo indicó que eu em algum momento me fui a mancor a y la situação se fui a la cresta. Me marido tinha um tema com a la à cocaína, ela se havia tratado a los 30 anos e estava bem. Lamentablemente ela nunca recaiu Y, sofrimos murcho como família. Eu me vim a Chile só Y me separei. Eu volvi a Y, se reabilitou Y, por mesmo volvimos Y, tu vimos um terceiro. Lá, modelo, fui tajante em señalar que ela não está pololeando. Ela está casada a Y que quando uno se casa, está em las buenas Y em las malas Y o me lavou a seguir julgando por minha família. Sin embargo, ela também começou a sofrer as consequências de la adição de seu marido, e a que legou a pesar 46 quilos. Y tuvo problemas com o álcool, por lo mismo, se puso um pelete. E o sou de armas tomar, no sou a medias. Quando me di cuenta de que estava tomando murcho, me puse um pelete. Entranava quatro horas e Y después me tomava uma botela de champanhe e y, y no comia absolutamente nada, precisó. Anhade que não me gosta dramatizar, todos pasamos por problemas graves, Sou una mas y no cuento. Mi marido ahora está reabilitado y, y leve alijado como un de las drogas, pero esto hizo una luxa diaria. Enquanto a sua relação com Álvaro, está muy bien. Me vino a ver antes de entrar ao programa Y, me dijute a minha irmã. Eu lo amo com toda minha alma Y, eu o elegeria de novo como hermano, finalizou.